Edgar tem uma empresa que presta serviço de limpeza e diz que está com dificuldade de contratar funcionários com deficiência. O nosso segmento em específico tem uma particularidade, que é limpeza. Então, 95% dos nossos funcionários estão realmente com a mão na massa, trabalhando pesado, enfrentando degraus, enfrentando alturas, enfrentando vários tipos de ambientes para se fazer uma limpeza. Ele explica que nem sempre há acessibilidade nesses locais onde os funcionários vão trabalhar. Falta de mobilidade, falta de formas de locomoção de uma pessoa, por exemplo, cadeirante, pessoas que têm que usar essas calçadas das nossas cidades, pessoas que precisam adentrar aos prédios de onde nós fazemos o serviço, que não tem rampas de acesso, que não tem prédios que foram construídos há 20, 30 anos atrás e que ainda não estão regulares com as novas regras, com as novas normas. A lei de cotas estabelece que toda empresa com mais de 100 funcionários deve reservar de 2 a 5% das vagas para colaboradores com deficiência física, visual, intelectual. O percentual varia conforme o porte da empresa e vale para qualquer ramo de atividade econômica. Nenhuma empresa está isenta da obrigatoriedade. A Associação dos Deficientes Físicos do Estado de Goiás tem um departamento de seleção e encaminha os candidatos para as vagas disponíveis. Nós temos feito, desde 2001, um trabalho intenso para fazer com que as empresas entendam que a inclusão é algo bom. Enquanto a gente vê grandes corporações, mundo afora, trabalhando a questão da diversidade nos seus quadros, as empresas brasileiras rejeitam a cota, que é um excelente potencial, que tem um excelente potencial de trabalhar a diversidade. Cabe ao Ministério Público do Trabalho fiscalizar as empresas quanto ao cumprimento da lei. O valor da multa por colaborador não contratado pode variar de R$ 2.284 até R$ 228 mil. A procuradora diz que das mais de 14 mil vagas que deveriam estar preenchidas por deficientes hoje no estado, só pouco mais da metade está ocupada. O grande motivo, segundo ela, seria o preconceito, ou melhor, o capacitismo. É um preconceito que faz com que as pessoas, principalmente as pessoas sem deficiência, porque até pessoas com deficiência têm esse tipo de capacitismo também com tipos diferentes de deficiência, né? Com outros tipos de deficiência, mas as pessoas olham para a pessoa com deficiência e entendem elas como incapazes de participar socialmente e participar de modo bom e produtivo. Uma justificativa que as empresas dão muito é de que falta qualificação entre os deficientes. E uma das razões para isso está na educação de base. As escolas não estão preparadas para a inclusão e deixam a desejar na formação dos alunos com deficiência. A lei é justamente para tentar reparar essa falha. Hoje, as empresas e as grandes empresas, elas qualificam as demais pessoas que não têm deficiência, porque a qualificação do trabalhador brasileiro é um problema. Então, isso não é novidade. Muitas vezes, as empresas qualificam as pessoas sem deficiência e quando vão contratar pessoas com deficiência, lançam essa ideia de que não tem gente qualificada. Por que não qualifica?